comecei a trabalhar para fotografar minha família. Comecei. Daí eu vi que você fotografar a família não é uma coisa menor. As pessoas é que são menores em relação ao tempo. A família não foi o único foco das lentes de Luiz Humberto. Se dedicou durante anos a fotojornalismo. Você tem esse trabalho político, né? Nesse período que vai mais ou menos de 68, até 1984, 82, por aí, quando eu deixo a escola. Luiz Humberto também foi professor da UNB, onde lecionou por mais de 10 anos, sua grande paixão. Se eu podia, pela lei da anistia, ser professor titular direto. Mas eu preferi fazer um concurso, quis coroar o negócio. Muito penoso. Mas foi bom, eu saí satisfeito, eu limpo de um direitinho. Não sei, mas a gente diz que às vezes não atrapalha.